Gente, hoje nós vamos assistir um evento de capoeira. Nós estamos aqui, ó, na Associação Capoeira Ginga e Arte. Olha que legal. O Chadas quer assistir. A gente já assistiu uma vez que ele veio aqui. Mas esse aqui é maior o evento. Tem as crianças aqui, ó. Aí vai ser mais especial aqui o evento de capoeira. Aí o Thiago está conversando com o mestre aqui, ó. Aí tá as crianças aqui, todo mundo aqui, ó. Aí eu vou mostrar para vocês a arte, né? A capoeira aqui. Que é a cultura nossa do Brasil, faz parte da cultura do Brasil, né? E os estrangeiros, meu marido gosta bastante. Tudo bom? Tá gravando? Aham. Depois eu apresento oficialmente, mas esse aqui é o nosso segundo. Fica mais fácil pra falar o nome do seu nome? Chadas. Chadas. Eu só sei falar mineiro, meu, lá da roça mesmo. Ah, então tamo junto. A esposa dele. E o prazer, geral. O Alan trabalha comigo e essa é a esposa dele. Prazer, geral. Mas depois eu apresento melhor pra vocês. Ah, tá. Vem pra cá pra conhecer o local. E fica à vontade aí. Obrigada. Fica à vontade, se sinta em casa. A gente tenta reunir eles e fazer essa comunhão, assim, do jeito que a gente está fazendo hoje. Legal. Aqui é uma associação do bairro. Foi passado para o pessoal da capoeira, hoje é a capoeira que toma conta daqui. Então tinha vários eventos, tinha dança, muay thai, judô, vários tipos de modalidades aconteciam aqui. Uhum. Hoje só a capoeira. Legal, gente. Vai começar aqui, ó. E o Chadas vai participar com o nosso amigo aqui, ó. Ai, que legal. Energia muito boa aqui. Eles fizeram aquecimento aqui, pessoal. Uns 20 minutos, eu acho. E agora vai começar.
academia do nosso amigo, ó. O meu marido dá um treino pra eles, pra eles conhecerem. Ó, tá super legal. A bandeira da Tailândia e do Brasil. Aí nós estamos aqui. É um treino de Muay Thai que ele dá. Tá bem legal. Muito obrigado.